Seu cliente acaba de ligar para você e te pergunta: quanto você cobra o um metro quadrado do assentamento? E você fala assim: ó, eu cobro R$ 40 o um metro. Ah, beleza, então, fechado. Segunda-feira você vem tal endereço, vamos começar a obra. Eu vou te dizer que você já tomou prejuízo mesmo antes de começar. Sabe por quê? Cola aqui comigo. Vamos entender isso aí? Vem, cola aqui com o pai, cola aqui com o pai, ó. Seguinte, chega lá na obra, tem grande formato como esse para sentar e o cliente quer que você faça dupla camada. Ah, mas acontece, não acontece nada. Você já não deu o preço por telefone? Você já passou o preço por telefone, o cliente não quer saber. Ele te perguntou o preço e você deu. Sem você ver a obra e ter um grande formato desse, ele quer que você faça na dupla camada. Todo mundo sabe que dupla camada é mais demorado para fazer e dá menos rendimento do que um 60 por 60 como esse aqui, que de todos os materiais de acabamento, pessoal, é um dos mais fáceis de assentar. 60 por 60 é um dos mais fáceis de assentar, tá? Então vamos lá. Você deu R$ 40 o metro. Quantos metros de 60 por 60 você faz por dia? Ó, Franz, se eu chegar ao correria mesmo, se eu pá, com qualidade, eu consigo fazer de 15 a 20 metros. Vamos falar que você fez 20 metros de 60 por 60 no dia? 20 metros a R$ 40, R$ 800, certo? Só que aí você vai fazer o grande formato. Quantos metros você acha que de grande formato você faz por dia na dupla camada? Você acha que você faz os mesmos 20 metros? Se for numa parede, não vai fazer. Você vai fazer ali entre 10 a R$ 15. Então, se você tem R$ 40 por metro, mas você diminuiu a tua produção, você já tomou bomba, certo? Mas vai ficar pior. Aí você tem que fazer esse material aqui, ó. Vamos supor que você tem 50 metros desse material aqui. Quantos metros desse material você faz por dia? Peças avulsas, aplicação. Cara, você vai fazer metade do que você faz no 60 por 60. Se você conseguir fazer 8 metros desse material por dia, você está no lucro. 8 metros desse material vezes 40, 4 vezes 8, 32. Então você saiu de 800 para 320. Entendeu por que você não pode dar preço por telefone? Agora, como que é a forma certa de fazer o orçamento? Primeira coisa que você tem que fazer, combinar com seu cliente de fazer uma visita técnica. É na visita técnica, quando você vai na obra do cliente, pergunta para o cliente: senhor cliente, o que nós vamos fazer aqui? Olha, eu vou fazer grande formato nessa parede, vou fazer 60 por 60 por chão, eu tenho lavanderia e banheiros para fazer com esse material aqui. É aí que você descobre que para cada tipo de trabalho que você vai executar, você tem que colocar um preço correspondente ao tempo e o esforço que você vai empregar. É aí que você descobre como ganhar dinheiro. Quando você coloca na ponta do lápis o tipo de material, o tempo que você vai levar e quanto esse tempo vale. Não entendeu? Vou te explicar direito. Sim, meus amigos, o orçamento tem que ser feito por tempo e não por metro. Eu vou te explicar por quê. Vamos lá. Você pegou o material a R$ 40 o metro, certo? R$ 40 o metro, ó. No 60 por 60. E você faz 20 metros dele por dia, certo? Então são 40 vezes 20, você vai ter um rendimento por dia de R$ 800, certo? Esse é o material mais fácil de ser assentado, 60 por 60. Esse tem que ser sua base de cálculo. Todos os outros materiais que você vai assentar na obra tem que ter o mesmo rendimento desse, em dinheiro, certo? Bom, se você faz 20 metros dele por dia, 40 e ganha 800, para fazer um material grande formato como esse da minha parede aqui, ó, formatão bonitão, aqui, ó, quanto que você tem que colocar no seu orçamento? Bom, você não vai conseguir fazer os mesmos 20 metros que você faz no chão com 60 por 60 na parede, certo? Você vai fazer aqui no máximo 15 metros, certo? Tá. Então você tem R$ 800 de rendimento diário dividido por 15. Então, aqui, esse material grande formato, você deveria ter pego ele não a 40, e sim a R$ 53 o metro. Mas vai piorar um pouquinho, porque agora a gente vai falar desse material aqui, ó. Esse material aqui, pessoal, você não consegue fazer a metade. Você consegue fazer a metade de 60 por 60, certo? Você vai fazer no máximo, estourando, mas assim, se você for muito ligeiro, 10 metros dele. Se você tem que tirar R$ 800 por dia dividido por 10, você teria que ter pego esse material aqui a R$ 80 o metro. Você consegue pegar esse material aqui a R$ 80 o metro? Não, claro que não. Seu cliente não vai te pagar R$ 80 o metro para você fazer esse material. Mas esse material não tem que dar o mesmo valor financeiro que esse aqui?
É aí que está o pulo do gato. A questão é você entender que você tem que equilibrar o material que é mais fácil de fazer, tem mais rendimento, com o material mais difícil de fazer, que tem menos rendimento. Como é que você faz isso? Montando um orçamento detalhado com cada material, em que você vai colocar um valor que seja equivalente para você ganhar aqui, perder aqui e chegar no final e mesmo assim ter lucro. Resumindo, você nunca vai poder pegar esse material 80, mas se você pegar todos eles a 40, você toma prejuízo. Então, você tem que equilibrar esse orçamento. E como que você faz isso? Fazendo a visita técnica, entendendo qual material que o cliente vai fazer, que tipo de assentamento vai ser feito, montar tudo isso detalhadamente por escrito e apresentar para o seu cliente e negociar com ele. É assim que você ganha dinheiro com o orçamento. Quer aprender mais técnicas além dessa, pessoal? Estudar ele detalhadamente e começar a pôr em prática no seu dia a dia. Beleza? Fui!